Quando a gente começa a traduzir as músicas do Elvis, você começa a entender a cultura americana. Quando essa música fala que ele deixou a grande cidade para poder ali ficar amigo do pessoal do Rio Mississippi ali, então o povo fica feliz em te dar a Maria Orgulhosa, e ele pede para que a roda continue girando e que a Maria Orgulhosa continue queimando. Muitos traduziam que era a Marihuana, não é. A Queen ou a Mary são as grandes partes do Mississippi que subiam girando com aquela pá, levava o progresso para cima e descia para baixo, né? Então muitas vezes o cara não tinha dinheiro, o povo americano era muito pobre, e eles deixavam o pessoal mais pobre entrar no barco escondido e subir e descer o rio. Obrigado, gente. Bom, pode soltar a próxima, por favor. Vamos tentar esquentar um pouquinho. Obrigado, Ronaldo. Words. Era dos pedidos, mas... Obrigado. Menino?